Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre a chegada do meu cartão C6 Bank. O meu cartão chegou e é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, chegou o meu cartão do C6 Bank, veio neste envelope aqui. Eu achei que deveria vir alguns mimos para poder agradecer esses novos clientes, a novidade que o banco estava trazendo, o novo cartão, a nova conta corrente e os clientes que estão se aproximando e aderindo à conta digital do C6 Bank. Eu achei que faltou alguns mimos, como esses bancos digitais vêm fazendo nesses últimos tempos, tá? Então, no entanto, o cartão chegou aqui, ó, Standard Internacional, tá ok? E ele veio, eu vou tirar o cartão, ó, vou tirar o cartão, e ele veio nesse envelope então, tá? Não achei muito legal não, porque faltou, como eu falei, mimos, tá? No mesmo dia que chegou o cartão, eu testei o cartão nas lojas, estacionamento, supermercados, e vou testar agora a tecnologia contactless, porque o cartão, ele vem com esta tecnologia contactless, tá, ó. Então eu posso pagar por aproximação, ó. Tá vendo? Do lado do chip, aí, ó. O bonito do design do cartão é que não tem nada no seu nome, o nome do banco e o símbolo da Mastercard, tá? Esse é o novo símbolo da Mastercard, que também não vem escrito mais Mastercard, tá? Então, atrás do cartão vem estas informações que vocês estão vendo, né? Então, atrás nós temos o telefone da central 0800, nós temos o Fale Conosco, nós temos o Twitter, o Facebook e o site do C6 Bank. Então, bastante informações atrás do cartão para ninguém ficar sem poder falar com eles, né? E pelo aplicativo, eu posso entrar no chat, que é 24 horas, falando com eles também numa boa, tá? E agora eu vou testar com vocês a tecnologia contactless na função crédito. Por quê? Porque no débito eu não tenho dinheiro porque eu investi, né? Eu fiz aquele teste dos R$150 investido. E no débito eu não tenho nenhum dinheiro, no crédito sim. Nós vamos usar então a maquininha por aproximação, a moderninha Smart. Eu vou deixar o link embaixo do vídeo caso alguém queira também a maquininha, tá certo? E eu vou fazer uma venda aqui pra gente fazer a aproximação, tá certo? Então, eu vou digitar aqui R$1,50, vou colocar aqui crédito, ó, no crédito, ok? Tá pedindo para inserir ou aproximar, então eu vou fazer essa aproximação, ó, bem próximo para vocês verem, ó, o contactless. Opa! Ok, R$1,50. Passou normalmente na maquininha, tá vendo? Muito fácil, muito rápido, legalzinho, finalizar a compra. Aqui mostrando eu... Vai pagar pelo cartão? Não, não, pode deixar aí. Só pra me filmar que eu tô pagando, que é o novo cartão que chegou. Pro pessoal ver. Então, funcionando normalmente com a tecnologia contactless. Vocês viram que funcionou então a tecnologia pelo chip. Funcionou também a tecnologia pelo contactless, muito show de bola, legal, adorei, estou adorando também usar o cartão do C6 Bank. Leandro, por que você solicitou o cartão Standard e não cartão Carbon? Porque o Carbon teria que ter 150 mil investido para ficar livre da anuidade. Apesar de você ter 3 meses grátis da anuidade, os próximos meses seria cobrado R$ 85,00 em 12 vezes, né? Então seria 12 parcelas de R$ 85,00 para quem não tem 150 mil investido. Como eu não vou investir 150 mil no C6 Bank, para mim neste momento o Carbon não seria interessante, porque eu já tenho outros cartões Blacks que também faz as mesmas operações e também os mesmos benefícios que o cartão do Carbon vai dar, tá? Então para mim o Standard Internacional de graça, free, sem anuidade nenhuma, tá de bom tamanho. A minha conta é de graça, é free, e o cartão é free também, então eu estou muito bem servido com este cartão, tá certo? Eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo no teste do cartão C6 Bank, contactless e com chip, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços então?
Abraço de hoje vai para meu amigo Cláudio dos Santos. Rodrigo dos Santos também, um grande abraço. Éder Vieira, conhecendo lugares do Brasil. O meu amigo aí, Luciano Gomes, do canal Fique Sabendo, um abraço para você também. O pessoal aí de Caruaru, ligados aqui no canal. O pessoal de Olinda, ligados aqui também no canal. E o pessoal do Rio de Janeiro, ligados aqui no canal. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.